uma alma pode humilhar-se extremamente e até o fim da humilhação. E pode encontrar nessa humilhação, nesse humilhar-se, uma certa sensação de que o mal que tinha entrado dentro dela, ela conseguiu jogar fora. E que ela, a partir daquele momento, não vai mais cometer o mal que ela tinha abandonado e tinha resolvido não cometer mais. E pode acontecer que a pessoa, até no fundo da contrição e do horror do que fez, acaba encontrando uma paz da alma. Ela percebeu que ela chegou a ver inteiramente seu pecado como ela é e que detestou tanto quanto ele merece. Isso pode dar à alma uma espécie de tristeza lilá, profunda, mas com paz, e que mantém a alma na humildade até o fim de seus dias. Nossa. Santa Maria Madalena foi assim. Os senhores sabem que ela tinha sido uma pecadora pública, mulher péssima. Ela viu Nosso Senhor, compreendeu todo o mal que tinha feito. Arrependeu-se, pediu perdão. Ele foi embora, acabou de pecar de novo. Aí Nosso Senhor voltou a ela. Ela pediu perdão de novo. E arrependeu-se a um tal ponto que nunca mais pecou. No pé da cruz, não estavam dos apóstolos, só estava São João. E ela tinha sido uma pecadora pública, estava arrasada de dor, mas presente no pé da cruz. E no pranto que ela chorava, com certeza havia muita dor pelo pecado pessoal que ela cometeu. Havia muito mais dor ainda pelo sofrimento que ele estava tendo. E ainda muito mais dor, ou também uma dor complementar a mais, é o que eu quero dizer, pela ideia do mau uso que os homens iam fazer desse sofrimento. Nossa. Mas ela chorava em parto. Sem agitação nem convulsão, porque Deus lhe dava misericórdia. Isso é uma via de Nossa Senhora convidar certas almas. De maneira que nenhuma coisa destrua a outra. E a noção da bondade não destrua a justiça, a noção da justiça não destrua a sensação contínua da misericórdia, da segurança e da confiança. Isso é um equilíbrio que a gente deve procurar ter na alma. E desse equilíbrio a gente deve procurar viver.